Caminhão carregado, boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso.
Você está chegando ao seu destino. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Caminhão carregado, boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso.
Você está chegando ao seu destino. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Caminhão carregado, boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso.
Você está chegando ao seu destino. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso.